Quem é esse Leonardo da Vinci que eu tenho que ficar de olho? Espera, ele é só um garoto? Léo da Vinci. Missão Mona Lisa. Isso. Ah. E aí, Lorenzo? Ah. Essa é minha nova invenção. Se chama Barco de Paz. Quer dar uma volta? Ah, é claro. Que pergunta, Léo. Vamos nessa. Vamos, mas antes me ajuda porque eu preciso da corda no motor. Ah. Você disse corda no motor? Isso mesmo. Vamos lá. Agora entra na máquina e vamos buscar a Lisa. Mas que surpresa. E quando é que você vai contar que gosta dela, hein? Você acha que eu gosto da Lisa? Fala sério. É óbvio que você gosta dela. Não fala besteira, a gente é seu amigo. E por que fala sempre dela, hein? Segura firme, a decolagem é meio instável. Beleza, tá pronto pra liberar a fera? Beleza de máquina? Lorenzo? Me ajuda aqui! Me ajuda! Não se preocupa! Eu tô chegando! Você quer descer? Tá brincando? É claro que não! Tá pensando em quê? É que a Lisa me deixa louco com essa atitude dela de sabe-tudo. Ela sempre faz isso. É bem insuportável mesmo. Eu acho que você deveria frear. Mas como? Ela é uma garota. Ela sempre pensa que tá certa. Não! Usa o freio! Foi mal. Eu tô meio distraído. Acontece com os melhores pilotos. Toca aqui. Fica tranquilo. Eu tenho experiência com essa coisinha. Quantas vezes voou com isso, Léo? Além dessa? É. Nenhuma. A gente tá voando, Léo! A gente tá voando! Ou quase. Plano B! E aí, foi divertido ou não? Se foi divertido, a gente quase caiu do penhasco e se quebrou inteiro. E pra você foi divertido. Isso foi incrível. Exato. Esse paraquedas funciona muito bem. Agora vamos lá que a casa da Liz é aqui perto. Bom dia, Mestre Tiago. Bom dia pra você, Léo. Pegou alguma coisa? Não se preocupe. Vou pegar logo menos. Não tá pegando nada, eles acabaram de comer. Do que você tá falando?
Ah, Leonardo, todo mundo sabe que depois de comer, você tem que esperar pelo menos uma hora pra poder entrar na água, né? Essa foi boa. A propósito, me conta como está aquela sua invenção pra andar embaixo d'água. Na verdade, a invenção vai se chamar escafandro. Estávamos justo indo pro lago pra testar. Boa sorte! Vai, Lorenzo, chama a Lisa. Lisa! O que você tá fazendo? Não grita, senão o pai dela vai ouvir a gente. Você tem que fazer um som misterioso. Pode falar sério pelo menos uma vez. O som misterioso é esse. Barulho de coruja. Conta pra gente como foi a viagem até o chão, hein? Haha, engraçado. Agora, por que vocês me chamaram? Eu tô cheia de coisa pra fazer pra festa da colheita. Que ótimo! Música pra comer e comida pra dançar. Quer dizer, música pra dançar e deliciosos bolos pra comer. Voilà, mademoiselle. Ai, vocês são dois tontos. Eu só espero que o Marquês de Montescuro não queira dançar nem nada comigo. Eu tô achando que ele gosta de mim de verdade. E se ele me chamar pra dançar com ele? Por que tá preocupada? Ensina pra ele a dança do momento. Ele é só um coitado. Sem a ajuda do papaizinho dele, ele não consegue nem assoar o nariz. Agora, chega dessa conversa. Venham aqui comigo pra mostrar uma coisa muito importante pra vocês. Se for outra dessas suas invenções pra voar, eu nem vou. Eu já vi bastante disso. Vamos lá, essa vez você não vai se arrepender. Com certeza. Você não precisa ser sempre tão temperamental. Acha que eu sou temperamental? Eu? Olha quem fala. Ah, deixa quieto, Lisa. Você sabe que o Léo tem esse jeitinho. Madame? O que é tudo isso? Espera, espera e você vai ver. Bom, podia ter sido pior. Eu devia ter ficado em casa hoje. Eu sabia. Vamos lá. Agora, me ajudem a descarregar o equipamento. Certo, senhor. Às suas ordens, senhor. Peguei! E isso serve pra quê, hein? Toma! Atenção! Voando! E isso serve pra quê? Lorenzo, deixa de ser ansioso. Espera e você vai entender logo menos. Isso é estranho. E agora, vocês vão presenciar o primeiro teste da minha nova invenção. É um escafandro. É assim que chama, né? Escafeio? Você me fez vir até aqui pra ver um... escafeio? Escafandro, Lisa. Serve pra andar debaixo d'água. Eu planejo chegar a 100 pés de profundidade. 100 passos de profundidade? Nem os peixes conseguem chegar tão fundo? Que piada boa, Léo. Vamos voltar pra casa. A festa da colheita nos espera. 1, 2, 3. Eu não vou embora antes de testar. Esse lugar tá amaldiçoado. Tem uma criatura terrível vivendo aí há milhões de anos. E você vai ser o primeiro a encontrá-la. O que tá esperando? Põe um escafandro. Como você vai respirar embaixo d'água? Com essa roupa especial, eu não vou ser afetado pela pressão da água.
E com esse tubo conectado ali, o Lorenzo vai me bombear. Tá pronto, Lorenzo? Uhum. Se eu vir o dragão, eu falo que você mandou um beijo. Espero que não seja o dragão. Ah, menos mal, ainda bem que eram só passarinhos. O Léo tá quase atingindo 100 pés de profundidade. Ele tá quase no meio do lago. Espero que não aconteça nada de mal com ele. Ele é estranho, mas não quero que se machuque. Por que tá olhando pra mim? As bolhas estão desaparecendo. Hã? Olha, eu tô tão cansado. Eu espero que pelo menos ele consiga encontrar o dragão. Olha, ele já tá voltando! Então, conta pra gente como foi, Léo. O que você viu lá embaixo? Ai... Lá embaixo é simplesmente incrível! Entendem? Chegar a essa profundidade dentro da água é uma coisa que ninguém jamais fez antes. Bom, mas eu preciso ajeitar umas coisinhas. Teve uma hora que eu fiquei sem ar. Toma, isso é pra você, Lisa. E isso é pra você. É um dente de dracão. Mas isso é só um pedaço de madeira. Claro. Não sabia que os dragões têm dentes de madeira? Caiu que nem um patinho. Quando vocês acabarem com a graça, eu tenho que ir pra casa. Ei! Olha aquilo ali! Parece que tá pegando fogo. Máxima potência, Lorenzo. Espera um pouco, essa é a minha casa. Vai rápido, Léo, que eu preciso chegar o mais rápido possível. Por favor, vai mais rápido. É perigoso, Lisa! Pai, o que aconteceu? Pai! Pai!
A colheita foi toda perdida. Tenho que pagar o aluguel do terreno e não sei como vou fazer. Vou ter que vender a casa, que é tudo que nos restou. Lisa, não se preocupa. Encontraremos uma solução. Lisa, eu não queria... Não queria o quê? Você acha que vamos encontrar a solução com uma das suas invenções? Eu disse que não devia ter ido hoje, se eu tivesse ficado em casa. Mas, Lisa, eu não quis... Vai embora daqui! Vai embora! Eu não quero te ver nunca mais! Léo! A Lisa está em problemas e temos que ajudá-la de algum jeito. Quanto você tem aí? É tudo que eu tenho. Acho que não vai ser o suficiente, Lorenzo. Garotos! O que aconteceu? Uma tragédia, mestre. O campo e o celeiro da Lisa acabaram de pegar fogo. Espero que ninguém tenha se machucado. Por sorte, não, mas a Lisa tá desolada. Eu imagino, coitadinha. Esses campos eram tudo para o pai dela. É, eu sei. Eu queria tanto ajudá-la, mestre, de verdade, mas eu não sei como eu vou fazer. Eu tava pensando se você não poderia... Léo, me desculpa, mas eu não tenho muito dinheiro guardado. Não, eu não quis dizer isso. Na verdade, o que eu tava pensando era... Ah, já entendi. Você precisa de uma ideia. Deixa eu pensar sobre isso. Espera que tenha uma coisa aqui que pode servir. Tenta com essa. O que é isso? É uma invenção minha. Oh. Uma pena com um compartimento pra tinta. Mostra essa carta de recomendação para o mestre que eu conheço de Florença. Você é muito bom desenhando. Se você trabalhar pra ele ajudando com os cursos por um tempo, você poderia juntar um bom dinheiro pra ajudar a Lisa. É perfeito! É maravilhoso, mestre! Eu nem sei como te agradecer. E eu? Você... Ah, se bem me lembro, você é ótimo com as frutas, legumes e verduras, né, Lorenzo? Isso mesmo? Então você pode descascar cenouras na cozinha da oficina. Obrigado, mestre. Léo, lembra de me trazer um dos seus desenhos. E, Lorenzo, não esqueça de descascar as cenouras. Claro, e obrigado de novo. Sim, obrigado. Não esqueça de descascar as cenouras. Como se atreve? Lorenzo? Não, eu só tava chamando a Lisa pra dar as boas notícias. E a gente usa esse barulho, né? Melhor não perder tempo. Temos que partir pra Florença o mais rápido possível. Tenho que pegar meus desenhos e antes terminar um. E amanhã cedo partimos. A Lisa não pode saber de nada. Você entendeu? Tá bom! Lorenzo, espera! Você viu o Léo? Sim! Não. Eu não vi ele indo pra casa pra pegar os desenhos e... Pegar o quê? Fala pra mim, Lorenzo. Pegar os desenhos dele pra levar pra Florença, mas você não pode saber. O que é que eu não posso saber? Que ele vai te ajudar, que ele vai trabalhar numa loja e o que ele ganhar, ele vai reconstruir a sua fazenda, é isso. Não. Eu não devia ter gritado com ele. Quando é que vocês vão embora? Não posso te dizer porque eu fiz uma promessa. A gente vai às 6 em ponto. Ei. Hã? Tudo bem, agora me diz o que eu tenho que fazer. Desculpa, mas quem é esse tal Leonardo da Vinci que eu tenho que ficar de olho enquanto estiver na ilha de Monte Cristo? Espera, ele é... um garoto? Ah, entendo. Receberei minhas instruções de um passarinho verde. Mas... Não, me desculpa. Sem mais perguntas. Me solta agora! Então nós temos um convidado. O que nós podemos fazer com você? O que você vai fazer comigo? Me deixa embora! Peguem um papel e uma pena. O garotinho vai escrever uma coisa pra mim.
Ah, ele chegou. Finalmente. Lisa? Mas o que tá fazendo aqui? O Lorenzo me contou tudo. Desculpa se eu fui estúpida com você. Eu vou com você pra Florença. Eu também quero ajudar. Mas... Não se preocupa. Meus pais já disseram que tá tudo bem. Tudo mesmo? Agora, vamos indo. Tá bom. Primeiro temos que esperar o Lorenzo chegar. Mas é estranho que ele ainda não tenha chegado. O Lorenzo não vem. Eu encontrei esse bilhete aqui, lá na porta da minha casa. Ele disse que tem que ir com o pai dele pra uma feira de cavalos. Fui com meu pai pra uma feira de cavalos, Lorenzo. Ah, não. Ele fez isso mesmo? Tá bom. Vamos nós dois. Segura firme. O motor é meio brusco quando dá a partida. Eu acho que a gente já tá perto. O ateliê do pintor que estamos procurando é bem naquela esquina. Com licença, sabe me dizer se o ateliê do pintor Verrocchio fica por aqui? Sim, é aqui mesmo. Eu tenho uma carta pra ele. Eu queria entrar e me apresentar. Você tá sem sorte, garoto. Ele viajou pra Milão e vai ficar fora por um mês. E agora, o que a gente vai fazer? Se estão procurando pintores, por que não vão até a Praça do Mercado? Tem um monte de artistas vendendo suas obras lá. Vá por essa estrada, não tem como se perder. Obrigado. Obrigada. Bom dia, senhorita. Eu poderia ler a sua mão? Não, obrigada, eu... Venham aqui, experimentem um delicioso sapo frito. Por que não experimento uma saborosa maçã? Eu tenho alergia a ratos! Tá todo mundo louco aqui? Olha, ali na frente é a Praça do Mercado. Talvez a gente encontre alguém que possa ajudar com algo. Vamos lá. Essa ladrazinha! Peguem ela! Ela roubou uma maçã! Na verdade, uma caixa inteira de maçã! Não se preocupa, eu pego ela! Deixa ela! Ela só pegou uma maçã! Ela deve estar com fome, tadinha! Vai, vamos lá, vamos! Aproximem-se, senhoras e senhores! Estamos prestes a começar o show! Por favor, venham mais perto, senhores. Não precisam ter medo. Acomodem-se, meus amigos. A história já vai começar. Essa é uma história de aventura de um barco que saiu navegando desde o coração do grande mar indiano. Um navio partiu pelo mar frio e quieto, mas dentro dele levavam algo secreto. Eles encontraram monstros marinhos, navios piratas e corsários assassinos. Ventos ferozes que sopravam velozes, tempestades marinhas que o fim não se via, mas nem a chuva, nem a neve, o frio ou o vento foram capazes de revelar um mistério secreto. Ai, qual é? Por que você não vai direto pra parte que você diz o que tinha no navio? Calma, senhorita, isso é só um conto sobre o maior tesouro do mundo. A caravela afundou, todos se afogaram, o tesouro foi perdido, jamais encontrado. Agora ele fica no fundo do mar, o tesouro incrível você pode encontrar. Na ilha de Elba ou nos arredores, se for procurar, te desejo sorte. O navio afundado pode ser encontrado embaixo das estrelas de Sírio e Próxion. Senhoras e senhores, só hoje tenho aqui o mapa de onde a carcaça do navio tá afundada e eu vendo por um mísero florim. Eu preciso muito comprar aquele mapa. Mas eu só tenho meio florim. Me desculpa, eu só tenho meio florim. Mas em troca do mapa, eu posso te dar isso. Você pode ficar com essa pintura pra você. Eu vou te vender o mapa do tesouro por meio florim. Você é bom de pechincha, Leonardo. Como você sabe meu nome? Eu vi a sua assinatura na pintura. Exato.
Aqui está o mapa. Obrigado. Boa sorte, hein? Pronto. Achamos a solução para todos os nossos problemas. E qual seria? O mapa. Esse tesouro existe mesmo. Quando o contador de histórias falou do navio, ele disse que era uma caravela. O Chaco me contou sobre uma caravela que estava voltando das Índias cheia de ouro e que afundou no mar perto daqui. Você não acha que é muita coincidência? E a gente vai acreditar na história desse contador charlatão? Vamos lá? Sim, vamos. Valeu! Olha, ela tá ali! Se você quiser ver melhor o que está acontecendo, devia experimentar isso aqui. O que é isso? Olha dentro e você vai ver. Mas eu estou vendo tudo super longe. Você tem que girar ele. Procurando isso? Me devolve, é meu. Eu só vou devolver se você me levar junto pra procurar o tesouro. O que você acha, Léo? A garotinha parece esperta. Tá bom. Encontra a gente antes do pôr do sol na Ponte Vecchio. Pode deixar. E vê se chega pontual. Você fez a coisa certa. Acho que ela pode ajudar. Espero. E esse quem é? Ele se chama Nicolo. Ele usa essa coisa para ver as estrelas. Isso não é uma coisa, é um telescópio. E serve para estudar as estrelas. Eu sei quase todas de cor e sei onde elas estão no céu. Então você sabe onde encontrar as estrelas Sirius e Procyon? É claro que eu sei. Elas estão entre... Não. Espera, espera. Você poderia mostrar pra gente. Ah, Sirius e Procyon. O que você acha? Quer ir com a gente? No mar dá pra ver melhor as estrelas. É sério? É claro que eu vou! A Ponte Vecchio é aquela. O que a gente tá fazendo aqui? Ai, mas que distraído! Eu me confundi. Que chato. Agora aquela ladrazinha não vai poder ir com a gente. Você queria me fazer de boba, né? Ah... Agora que estamos todos, podemos sair. Ela não vem. Mas você tinha me prometido que eu podia ir com vocês. Ah, desculpa, mas é muito perigoso para uma garotinha. Que estúpido. Agnes está sozinha no mundo. Agnes, só quero uma história para contar para as pessoas. Uma linda história de tesouros com seus novos amigos. Ou melhor, primeiros amigos. Agnes nunca teve amigos na vida. Foi só por isso que eu roubei o mapa. Por favor, me deixe com você. Você disse que eu podia. Você é uma ótima atriz. Acha que eu vou cair nisso? Tá bom, eu já entendi. Vamos nessa. Não vejo a hora de botar minhas mãos naquele tesouro. Por que você acha que o tesouro ainda tá lá? Lembra do que o contador de histórias disse. Agora ele fica... No fundo do mar, o tesouro incrível você pode encontrar. Yeah! É, pelo visto você lembra, Agnes. Continuando. Só eu e minha invenção podemos chegar a essa profundidade. Eu vou mergulhar e pegar esse tesouro num piscar de olhos. Essa porcaria não vai mais rápido? Espera e você vai ver. Ah!
Prontos? Segurem firme! Por favor, para que eu vou vomitar. Ilha de Monte Cristo, aí vamos nós. Me desculpem, eu tava com fome. Eu só comi um pombo e não esqueçam que eu sou um de vocês. E eu era o pirata de confiança do Pirata Fly. Você não sabe, mas aquele pombo era o pombo preferido do Pirata Fly. Você comeu ele e assinou a sua pena de morte. Chefe, eles estão chegando! Finalmente. Hã? Abaixem as velas e apaguem as luzes. Hã? Boa ideia, melhor que ninguém veja a gente. Movam-se, seus incompetentes. Mas não é perigoso apagar as luzes? Não seja assim tão medroso. Em todos os meus anos de pirataria, eu nunca vi acontecer nada. Tá tudo bem aqui. O sol vai nascer em breve e eu vou seguir o garoto e seus amigos. Estou muito curioso para saber mais sobre esse tal Leonardo da Vinci. Killer, traz o Asa Negra. Rápido, tenho que avisar o Fly. Esse é o mapa que encontramos em Florença. O tesouro deveria estar no mar em frente à ilha, bem embaixo das estrelas Sirius e Porcos. Sirius e Procyon, não Sirius e Porcos. Deixa eu ver isso. Eu acho que a posição do mapa está certa. Está tudo certo. As estrelas de Sirius e Procyon estão alinhadas. Então a história do tesouro pode ser verdadeira. E amanhã nós vamos ver... Amanhã! Eu esqueci de dizer uma coisa importante. Amanhã vamos ter um eclipse solar. Eba! Eu só tenho uma pergunta. Conta pra mim o que é um eclipse solar. Você não sabe? Eu vou ser rápido. Eclipse deriva do grego e significa esconder. É um evento ótico astronômico que acontece entre o Sol e a Terra. Ele pode ser parcial. Como eu disse há meia hora, ele só acontece quando três corpos celestes estão perfeitamente alinhados. Tá, mas o que acontece de verdade? Vamos fazer de conta que o fogo é o Sol. Isso é a Lua e isso é a Terra. Quando a Lua fica entre o Sol e a Terra, nós temos um eclipse. O Sol fica escondido e o eclipse vai ser amanhã... Gente! Chega, vem dormir! Mas eu ainda não terminei! O Léo chegou na ilha, agora estamos perto. Muito bem. Temos que esperar que eles tragam o tesouro pra mim. O Pirata Fly sabe esperar.
dá pra ir mais rápido, amiguinho. Eu sei que os grãos são gostosos, mas essa corda não tá nada mal, hein? Obrigado, amiguinho. Tiago! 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 O que é? O que tá acontecendo? Sou eu, Lorenzo! Você não vai acreditar, eu fui sequestrado por piratas! Por piratas? Não brinca com isso. E eu acho que o Léo tá em perigo também, você viu ele? Os piratas disseram que estão espionando ele na Ilha de Monte Cristo. Ilha de Monte Cristo? Você tem certeza que ouviu isso? Sim, tenho. Então o único que podemos fazer é sair com o meu barco e ver o que está acontecendo. O que você está olhando, Léo? Se quiser, posso te emprestar meu telescópio. Não preciso disso, obrigado. Eu posso ver muito bem com os meus olhos. E mais uma vez, o troféu Simpatia vai para o Leonardo. Posso dar uma olhada se você não se importa? É claro que pode, senhorita Agnes. Ei, olha o que é aquilo! O quê? Daqui! Hã? Segura aí. Vem aqui embaixo, vocês têm que ver isso. Ele chegou muito perto da praia. Essas redes são perigosas. Ele ficou preso. Mas onde ele foi? Ele voltou, Léo! Oi, como é que tá? Tudo bem? Pra mim? Ah, obrigado, senhor golfinho. Mas isso parece um colar antigo. O que significa que o tesouro existe? Está tão perto que eu vou encontrar.
Encontrou? Encontrei. Vou dizer a verdade. O navio afundado. Só que eu não encontrei... mais nada. Mais nada? A história é essa. Eles estavam ancorados e foram atacados. Os ladrões roubaram o tesouro e depois o navio afundou e os ladrões fugiram com tudo. E o que fazemos agora? Tenho que pensar um pouco. Ainda não tenho certeza. Quando o chefe escutar as más notícias, ele vai ficar irritado que nem uma cobra. Escuta, em todos os meus anos de pirataria, eu nunca vi uma cobra irritada. Eu nunca vi isso antes. Socorro! Socorro! Uma cobra irritada! Mas como é possível? Tem certeza que escutaram isso? O garoto falou que encontrou um navio afundado, mas que não tinha mais nada, chefe. O Fly não vai gostar disso. Vão verificar vocês mesmos. E como fazemos isso? O garoto estava usando uma roupa especial com tubo para respirar. Construam um igual e vão. É melhor a gente se apressar ou vamos ser atingidos por um raio. Escuta, em todos os meus anos de pirataria, eu nunca fui... Ah! Apaga isso! Onde eu vou encontrar água aqui? Já encontrei. Era só o que me faltava. Qual é? Você tá com medo de uma chuvinha? De onde eu venho, chove toda hora. Meus amigos e eu adoramos pular e brincar nas poças. Já que você gosta tanto de chuva, por que você não vai ver se o nosso barco tá seguro? É sempre bom ser cuidadoso. Léo, ele tem que fazer isso agora, tá chovendo. Tudo bem, senhorita Lisa. Podem contar comigo para ver se o barco está seguro. Eu vou agora mesmo, volto daqui a pouquinho. Mas o barco não tá pra aquele lado. Ai, esquece, eu vou até lá com ele. Tá vendo? Parou de chover. O que aconteceu, Lisa? Não, nada. Como nada? Tem alguma coisa que você não me disse? Acho que você não entenderia. Impossível. Eu entendo tudo sempre. O que pode ser tão ruim? Não, desculpa. Eu só queria saber se podia ajudar em alguma coisa. A gente já pode ir e procurar o tesouro. Ah, é da Lisa. Eu vou ser sincera. Eu não te contei tudo. Temos muito mais problemas do que pensávamos por causa do incêndio. Eu ouvi meu pai falando com o Conde. E ele disse que se nós não pagarmos o que devemos, vamos perder tudo o que temos. A menos que... A menos que? Sim, a menos que... Que eu me case com o filho dele, o Marquês de Montescuro. O quê? Aquele garoto magricela, idiota? Lisa, você não tem que... Ai! Por que não olha por onde anda? Gente, tem uma coisa lá que vocês têm que ver. Piratas? Ai, não. O que fazemos? Afundamos com esse negócio aqui. Precisamos de umas pedras bem pesadas para empurrar a gente lá pro fundo e daí... Ah, o tubarão assassino! Hã? Socorro! Socorro! Socorro!
De onde você acha que eles vieram? A questão é o que eles querem. Eu aposto que eles estão aqui pelo tesouro. Mas vão ter uma grande decepção. E se eles souberem alguma coisa sobre a gente? É, você tem razão. O Tiaco me disse que os piratas são ótimos descobrindo segredos. Vamos descobrir o que eles sabem. O que a gente tem a perder? É uma boa ideia. Primeiro, a gente tem que descobrir exatamente onde o navio dele está ancorado. Mas temos que ter cuidado, porque temos que pensar bem antes de... Léo! Me espera! Eu vou também! O que acha de procurar os piratas? Primeiro um lanchinho. Será um prazer, senhorita Agnes. Comeria um navio inteiro. Estão ali. Subimos a bordo? É claro. Além do mais, o que tanto a gente tem a perder? Então se prepara para um mergulho a pôr do sol. Organize a segurança do navio. Prepare o pombo, Francis. Escuta aqui. Por que será que eles precisam de um pombo no navio? Não faço ideia. Vamos descobrir. São pombos-correio. É óbvio. Lisa, escuta isso. Más notícias. O navio está vazio e o tesouro não está lá. Os pirralhos desistiram. Esperamos novas ordens. Então eles estavam espionando a gente. Não importa. Como é que eles chamam a gente de pirralhos? Esses malditos inúteis. Eles não mandaram a mensagem. O Fly odeia esperar. Acorda! Vem aqui, Asa Negra. Ah, esse maldito tesouro tem que estar em algum lugar. Eu sei! Ele tem que existir. Quem tá aí? Um rato aqui no meu navio? Senhor, alguém caiu na água? Não se preocupa, foi só um ratinho. É um pouco barulhento para um ratinho. Esses piratas estão espionando a gente para mandar informações para alguém. E o que fazemos agora?
Agora vamos recuperar nosso fôlego e depois... Léo, a gente tem que fazer alguma coisa. Eu não quero casar com aquele banana. Ah. Não precisa ter medo. Eu tô aqui, tá bom? Quando estou com você, sou um peixe em um riacho. Mas não sei como dizer as coisas que eu acho. Te direi por telefone, ao vivo é complicado. Eu sou tímido e eu sou como um menino. Mas por que devo tentar ser um cara tão genial se você só quer alguém normal? E por que devo tentar criar uma invenção se você só quer emoção? Mas por que devo tentar ser um cara tão genial se você só quer alguém normal? E por que devo tentar inventar um planador se você só quer uma flor? É isso! Fazemos. Pessoal, acordem! O que é? O que aconteceu? Vem aqui fora que eu explico. Eu vi dois timões lá embaixo da água. Tá, e agora? É sério? Não entenderam? Dois timões, o que significa dois navios. Você acordou mesmo a gente pra isso? Espera, o Léo tá certo. Se ele viu dois timões, então o navio que roubou o tesouro deve estar afundado perto daqui. Sim, ótimo, muito bom. O navio tá lá embaixo, o tesouro tá perto, tô me divertindo muito. Já sabia que devia ter vindo com vocês. Agnes vai voltar a dormir agora. Deixa eles dormirem. Eu e você vamos procurar o outro navio. Não consegue dormir? É que eu tô preocupada. Por quê? Tô com medo do Léo não encontrar o tesouro. E a Lisa... O quê? A Lisa o quê? É uma longa história. Vem comigo. Ontem, quando eu tava voltando pra caverna, eu ouvi a Lisa contando pro Léo. E pra encurtar a história, a Lisa vai ter que se casar. E isso é tudo o que eu sei. Coitada da Lisa. Agora tudo tem muito mais sentido. Ai... Se tivesse algum jeito da gente ajudar... É mesmo. Ah! Os piratas! Não! Os piratas! Vem, vamos nos esconder! Não, espera! Eu tenho um plano, vem comigo. Você não entende? Tem um navio pirata em uma ilha. E o que fazem os navios piratas? Eles esperam. E o que os piratas dentro dos navios esperam? É que... Encher ele de pedras preciosas. Construímos uma rampa, subimos a bordo e... Os piratas capturam a gente. Exato! Isso é parte do meu plano. O Léo está tramando algo. Bom, o Fly disse para esperarmos ordens. A procura pelo tesouro ainda não acabou. Piratas! Shhh! Fala baixo! Traga eles aqui. O que vocês estavam dizendo? Estávamos dizendo que eu sou um grande bruxo que venho da Polônia. Um grande bruxo pequenininho como um rato. Se você não me tirar daqui agora mesmo, quando eu bater palmas, o sol vai ficar escuro. Como é que você vai bater palmas se você está pendurado como um salame? Se não parar agora mesmo de procurar o tesouro, quando eu estalar a língua, o sol vai ficar escuro. Cuidado, garotinho. Eu vou pegar sua língua tagarela e cortar ela fora. Quando eu estalar a minha língua, que o sol desapareça! Você
tem certeza? Absoluta. Vamos lá, Sol. Desaparece aí. O que eles estão aprontando agora? Mas esse é... É, você ficou sem palavras, né? Com certeza! Esse é o navio que a gente estava procurando. Isso quer dizer que... Que o tesouro perdido é nosso! Cuidado, esse navio é muito antigo e tá aqui há muito tempo. Poderia ser perigoso. Eu vou dar uma olhada no que tem escondido nesse navio. Acredito que encontramos. Só temos que descobrir como se abre. Me ajuda com isso. Vamos levar lá pra fora. Cuidado onde você pisa pra não cair de novo. Como disse? Agora é isso aí. Vamos abrir o tesouro. Recuperem o tesouro. Ele pertence ao Fly. Você tá bem? Sim, sim. Ah, não! Francis, abra agora mesmo esse baú. Eu quero ver o tesouro. E aí? Tá esperando o quê? Mas esse baú não tem nenhuma abertura. Oh? Então faça ele abrir com um tiro de canhão. Na verdade, não. Tenho uma ideia melhor. Cicala, me dá a nota. Vem comigo. Adivinha o que acontece? Pra que a minha faca serve? Adivinha, ela é fatal. Então você se deu mal.
Agnes! Nicolo! Ah, não! Algo me diz que o gêniozinho mordeu a isca. Prepare os prisioneiros. Sua mãe não te ensinou a não brincar com facas? Senhor, o que quer fazer com isso? Agora vocês pulam. Quando eu disser três, vocês dão um mergulho. Um, dois... Não tão rápido! Ora, ora, o que temos aqui? Se você liberar a Agnes e o Nicolo e deixar eles irem embora, então eu vou te mostrar como abre o tesouro. É pegar ou largar. Pra dizer a verdade, acho que você não tá em posição de exigir condições. Não, espera! Vamos fazer assim. Primeiro você abre o tesouro e aí eu deixo as crianças livres. Tudo bem, mas você tem que fazer como eu digo. Levanta o baú e coloca sobre a água. Ok, o primeiro que eu preciso é de uma faca. Se algum de vocês fizer algum movimento em falso, a Lisa vai cortar a corda e o tesouro vai acabar sendo o jantar desses tubarões. Agora eu preciso de peixes. Preciso de mais peixes. Seu pirralho, é melhor você não estar me enganando. Não se preocupa, eu sei o que eu tô fazendo. Olha bem pro baú do tesouro, o que você vê? Não sei. São golfinhos, golfinhos que estão pulando pra fora da água. É um baú de abertura acústica. Acústica? E te garanto que a gente já tá bem perto de abrir. Espero que isso seja verdade ou você vai se ver comigo. Estamos ricos! Fazer negócios com você foi um grande prazer. Obrigado pela sua gentil colaboração. Agora, livrem-se de todos eles. Corta a corda, Lisa! Eu não acredito nisso! Se você acha que pode enganar a tripulação do Pirata Fly, está muito enganado. Peguem eles! Lisa, pula na água! Será que aqueles tubarões famintos vão ficar mais inteligentes depois de comerem um gênio? Vão! Recuperem o baú com o tesouro! Certo, chefe! Oh. Atirem neles, seus idiotas! Não! Não! Ah! Solta eles e depois eu te dou o tesouro! Atrás dele! Ele não pode ir muito longe! Ai, eles estão vindo rápido! Eu tenho que pensar em um plano agora mesmo! Ah, é assim que você quer? Ótimo! Preparem os canhões! Não! Não podemos deixá-lo fugir! Fogo! Não seja teimoso! Eu não quero perder você! Para, que emocionante! Tô quase chorando, mas agora devolve o tesouro e desiste disso! Hã? Mas o que, que ele tá fazendo? Não! Nosso tesouro foi todo perdido! Oh, atirem nele! Thank you.
Como isso é possível? Agora chega, garoto, você me cansou. Francis, aponta o canhão pro garoto agora! Mas tome cuidado, tem uma grande chance de... Fica quieto, medroso. Eu nunca cometo erros. Deu pra ver que não comete erros. Só fez um pequeno buraco aqui. Agnes, prende o ar agora. E aí, pessoal, vocês estão prontos pra voar? Vamos, vamos lá! Venham agora, inúteis, e ajudem a consertar esse buraco! A gente é muito pesado! Vamos cair! Tem outro navio! Vamos pedir ajuda! A minha mãe sempre me disse que eu devia ser encanador. Pessoal, se segurem! Tiago? Léo? Lorenzo? Lisa? Nicolo? Agnes? Como vocês estão? O que aconteceu? Tudo bem? Alguns piratas perseguiram a gente. Nós encontramos o tesouro, mas os piratas... O tesouro? Os piratas? Parece que eles não estão se divertindo muito. Traga-os a bordo para eles pagarem pelo que fizeram com meu amigo Léo. Mas e o tesouro? Bom, Tiago, a maior parte está no fundo do mar. Mas eu consegui salvar um pouco. Bom trabalho, Léo. Peguem eles! Você não tinha desconfiado, Léo? De verdade, não desconfiava que... Eu sou o verdadeiro pirata-chefe. Eu sou o famoso Pirata Fly. Tudo pronto, senhor. Aquele é o contador de histórias do mercado. Isso quer dizer que... Exato. Eram todos piratas trabalhando para mim. Eu armei tudo isso. Eu estava te espionando quando você entrou no lago para testar o escafandro. Sabia que você era o único que podia recuperar o tesouro do fundo do mar. Espera um pouco. Então foi você que colocou fogo no campo e no celeiro da Lisa. Muito bem. Tá vendo que quando você pensa, você entende as coisas? Como você pode? Assim que eu sair daqui, eu vou acabar com você. Blá, blá, blá. Relaxa. Agora me dá o tesouro e vamos acabar com essa farsa. Mas, infelizmente, você não vai ter um final feliz. Só tem um pequeno problema. Se vocês ousarem tocar um dedo sequer naquele tesouro, a escuridão vai dominar a Terra e todos nós vamos queimar até virarmos torradas. Você ainda acha que vamos acreditar nisso? Esse menino acha que a gente é bobo. Mas acontece que a gente não é estúpido, não é, Francis? Ah! O menino tinha razão! O fim do mundo tá chegando! Esperem, idiotas! É só um eclipse! Nada mal, hein? Meus cálculos sobre o eclipse estavam certos. Vamos para casa! Sim, vamos embora rápido. Cuidado, gente! Vem aqui, seu pirralho. Pirralho, é?
Onde você se meteu, fedelho? Você não é o único que sabe voar, viu? Me ajuda aqui, Lorenzo! Mas o que você... Não se preocupe, capitão. É só um golfinho amigo que a gente já conhece. Toma, fica com o telescópio. Obrigado, e esse desenho é pra você. Mas eu não tenho quatro braços. Você desenha muito mal. Acho que você devia praticar um pouco. Tá bom, obrigado pelo conselho. Eu vou pensar nisso. Então, tchau, amigos. Agnes, não vai se despedir de mim? Sim, tchau, tchau. Era brincadeira, bobinho. Tchau, amigos! Lisa! Pai! Ai, pensei que eu nunca mais ia te ver, já que você desapareceu por causa do... do Marquês de Montescuro. Nós viemos buscar a... Lisa. Ah, é. Lisa. Ai, eu não vejo a hora de me casar com ela. E se em vez disso nós pagássemos a dívida? Por quê? Você tem 3 quilos de ouro? Porque se tiver 3 quilos de ouro, eu como esse chapéu. Na verdade, temos 4 quilos. E pode ficar com o troco, senhor. Eu espero que o seu chapéu seja muito gostoso. Minha filha, onde você conseguiu todo aquele ouro? É uma longa história. Espera um minuto. Onde você está indo? Vou para casa. Quer dizer, tô indo para qualquer lugar. Não se preocupa comigo. Agnes, eu sei que não te interessa muito, mas a gente pode precisar de ajuda para reconstruir a fazenda. Você podia ficar um tempinho ou muito tempo. O que acha? Bom, não sei. Acho que vocês precisam de mim. Acho que posso ficar por muito tempo. Senhor, o prato está servido. Obrigada, Léo. Sem você, eu não sei o que teria acontecido com a gente. Sabe, eu acho que a gente faz um bom time. Agora que não tenho mais que casar com o Marquês de Montescuro, a gente pode ser amigo pra sempre. Amigos? Pra sempre? Como assim?
Você ainda não contou pra ela? Contar o quê? Sim, é que o fato é que eu... O que eu quero dizer é que Léo, você pode ser um gênio, mas pra certas coisas você ainda tem muito que aprender. Uhum.